Gente, se eu não postar muitos vídeos, tipo, na semana, essas coisas assim, é porque eu tô estudando e tá chato, entendeu? E eu tenho muita tarefa, muita coisa pra fazer. Também eu preciso fazer muita coisa em casa e tal. Eu também quero descansar, né, gente? Então, se eu sair um pouquinho dessas mídias assim, I'm so sorry. Ai, como é brilhante. Porque, tipo assim, eu tenho mais coisa pra fazer, né? Pelo amor. Mas então, por favor, me perdoem. E não se desinscrevam do meu canal, tá? Please, por favor. Amo vocês. Por favor. Meu Deus. Tchau.